tudo que o Senhor Jesus. Se você não sentiu a presença do Senhor, eu vou sentir. Aleluia! Aleluia! A minha vontade de estar aqui pulando, agradecendo ao Senhor Jesus. Muitas vezes tem sido muito falho na presença do Senhor. Pedimos, clamamos, pedimos, Senhor, me dê isso, me dê aquilo. Mas muitas vezes nós esquecemos de agradecer o nome do Senhor Jesus. Se você está aqui nessa noite, amado, é um milagre do Senhor na sua vida. Aleluia. Muitos talvez deveriam estar aqui, mas não pode estar. Porque está no hospital, no leito, também está clamando o nome do Senhor em aquele lugar. Pedir, Senhor, me dê condição, me dê saúde de estar na tua casa, louvando o teu santo nome. Ô Senhor Jesus, muitos estão querendo aqui clamando o nome do Senhor. E o Senhor está aqui presente para te abençoar. Glória a Deus, aleluias.